Muito bem, prazer, estamos aí com o Rod, baixista da banda Amazing. Prazer ter você no Metal com Batata. Nós, meu velho, é um prazer estar aqui divulgando o rock and roll e dando valor, valor autoral. Com certeza, beleza. Vamos então começar a falar sobre o surgimento da Amazing, hein? Quando é que começou essa banda aí? É, o Amazing, ela é uma banda formada por amigos, né, de infância. A gente praticamente aprendeu a tocar instrumentos juntos e a conhecer a música juntos, né? Você vê o avô do avô do Gus, que é o que fundou a banda, era o avô dele era amigo do meu avô. O pai dele é amigo do meu pai e eu sou amigo do Gus, né? Desde moleque, né? Conheci três gerações aí. Então assim, hoje em dia tem muitas bandas que são formadas pela internet e tal, né? E a gente tem essa parada meio roots mesmo de ser uma banda formada assim, por amigos mesmo, sacou? De bairro e tocar em garagem, ir pra casa um do outro com violão e compor. Então a gente tem isso aí na veia, né? Esse DNA na veia, uma banda de amigos mesmo, né? A banda começou em 2006, quando o Gus, que é o baterista nosso, convidou o Felipe, que é o nosso guitarrista, pra formar o Amazing. E aí teve uma formação inicial, que aí foi... não ficou muito tempo, né? Algumas pessoas ficaram um bom tempo, mas assim... essa primeira versão não vingou muito, né? E aí eu entrei pouco depois e tô até hoje, né? Então, assim, eu sou quase um membro fundador, mas tô, sei lá, uns... nem sei quantos anos, 15, 20 anos aí com os caras. Então, a gente já lançou aí um EP, né, chamado Hard Rock Crazy Club. E agora lançamos um CD esse ano, o Highway to Paradise, que modéstia à parte tá muito bom, muito foda, tá sendo muito bem recebido, né? E aí de 2006 pra cá a gente tá nessa batalha aí pelo hard rock, né? A gente começou o Amazing com aquele espírito do hard rock oitentista, que a gente amava ouvir, né? Então assim, a gente acabou transpirando aquilo que a gente próprio bebeu, né? A gente ama muito o hard rock, é o que a gente ouve todo dia, e é a nossa linguagem. Então, agora se vai ter um outro que escuta, gosta também de grunge, gosta de jazz, de blues, mas hard rock a gente sempre amou mesmo. Então a gente faz o negócio pelo amor mesmo a essas bandas dos anos 80 e 90 também, né? Legal, show. Essa parte dos integrantes ser amigos aí desde a infância é uma coisa legal, porque a banda vai descobrindo junto, os amigos, assim, né? Vai descobrindo junto os sons, trocando discos, não sei qual a idade de vocês. Eu sou de 82, o Gus é um pouquinho mais novo, o Gus e o Felipe são um pouco mais novos, né? Mas assim, pra você ver, a gente era tão loucura assim, esse negócio de descobrir o que é ser uma banda, porque a gente não sabia nem que instrumento a gente ia tocar, né? Então, tipo assim, o nosso pensamento na época era assim, velho, você tem mais grana que a gente, então você vai ser o baterista, que é o que gasta mais. Então foi tão incipiente que a gente nem tinha concepção direito de que a gente ia tocar. E o primeiro ensaio nosso foi assim, foi um caos, porque eu sabia que tinha que ter instrumento afinado. O baixista também, na época... isso é um ensaio que a gente fez antes de formar o Amazing, né? Aí o baixista também sabia que tinha que estar com o baixo afinado. E aí, beleza, ele afinou baixo, eu afinei a guitarra. Só que
cada um afinou de um jeito, né? Pega a Mi na quinta corda. E a gente não sabia que tinha que afinar entre si os instrumentos. Sim, sim. E a bateria, a gente não tinha noção de que era chimbal, caixa e bumbo, marcação e tal, né? Marca a cabeça do tempo aqui. Aí é caixa, vai variando em caixa e bumbo. Essa coisa básica a gente não sabia. Falei, cara, como é que mexe na bateria aqui, né? A gente não tinha essa noção. E a gente era assim, tinha o quê? Uns 13, 14 anos. E é claro, né? A nossa vivência juntos também foi crescendo o conhecimento musical, as referências, a nossa técnica, né, a nossa perícia, a nossa arte de compor também foi ficando mais apurada, né, com o tempo, que veio culminar no nosso primeiro EP, né, que embora não, a gente não conseguiu arcar com uma produção, né, para todas as faixas, com a gravação mais modesta, mas cara, ficou muito bom, são músicas muito boas lá, com a qualidade boa também. E aí já com CD, né, todo mundo já mais velho, todo mundo com trampo já mais recebendo um pouco melhor, a gente conseguiu contratar um produtor, que foi o Guilherme Negrão. Ele já fez a master e a mix e a master pro Grand Borrand, por exemplo, ex-vocalista do Rainbow, né? Então o cara é pica. Então assim, já pegou o melhor que a gente pôde pagar, a gente fez. Porque, cara, é o que a gente ama mesmo, entendeu? Eu falei assim, velho, a gente vai gastar um carro nesse negócio, mas vai ficar fora, velho. Legal, legal. Até tu comentou relativo à afinação, esse meu baixo aqui, primeiro show que eu toquei, aí tocou o Pisca. O Pisca foi o hold do Crisium, até foi pra São Paulo com eles, na época, né? Pisca produtor aqui. Na época ele ia tocar também nesse festival com uma banda que ele tinha, até nem lembro agora o nome da banda dele. E nós fomos tocar, e a primeira vez que eu vi um afinador daqueles, que tu botava no braço ali, do contrabaixo, e afinava. Ele pegou, vou afinar esse teu baixo aí, pegou e afinou. Nós somos amigão, parceiro até hoje. Pois é, cara. Imagina o caos que foi nosso primeiro ensaio, cara. Imagina ser nosso vizinho ali. Nossa, era assim também. Caralho, bicho, cada instrumento da afinação e a bateria fazendo um barulho aleatório. Legal. E essa parte aí dos integrantes ser amigos desde a infância, que tu acha, isso ajuda ou quem sabe até atrapalha mais no convívio com você? Cara, ajuda demais. Ajuda demais, porque, cara, toda banda vai ter um arranca-rabo ou outro, né? E a gente sabe, cara, que passou o dia, virou o dia, vai estar todo mundo de boa, saca? A amizade é muito mais forte que a banda, né? A amizade veio antes da banda, né? Então a gente vê muito assim, se é, por exemplo, o Regis Tadeu, né, fala que essas bandas grandes não tem amizade, né, tudo questão de grana. Então eu acho que se um dia o Amazing for um dos grandes, né, esses Hard Rose Names, tipo Scorpions, isso aí vai continuar nosso DNA independente de qualquer coisa, porque a gente é amigo antes de tudo, saca? E sempre vai ser. A banda pode, sabe, acabar, mas a gente vai... Enquanto durar nossas vidas, a gente vai ser amigo. Sim. É legal, cada um tem também, daí, com toda essa amizade, todo esse tempo, um tem liberdade para conversar com o outro, falar coisas, às vezes, que dependendo dos integrantes de uma banda ou outra, acaba não falando, com medo de magoar e tal, por não ter essa liberdade, né? A gente fala na lata. Você vê até aquele documentário, acho que é o Get Back, né, dos Beatles. Tem hora que o Paul McCartney vê a gravação e vê que o John Lennon tava conversando com o George. E aí mostra, né, o que eles conversaram. Aí ele falou assim, cara, se eles tivessem me falado isso na época, o Beatles não tinha acabado. Já pensou, velho? Então, tipo assim, a gente fala, sabe? A gente tem a transparência máxima possível para chegar um no outro e conversar. A gente não tem pudor com relação a isso, não. E se rolar treta, dia seguinte tá zerado. Tem que ser assim, né? Tem que ser não só amigo, né? Sujeito homem, né? Tem que porra, virar a página, velho. Ficar remoendo essas coisas só atrapalha. Com certeza. Como é que foi pra banda agora ter essa mudança de vocalista, que o Nicolas acabou aí se mudando pra Europa e entrando o Matheus? Cara, o Nicolas é um vocalista incrível, cara. Assim, ao vivo, incluindo banda grande, são raros que eu vi que canta igual esse cara, velho.
E não só isso, ele também ele compõe muito bem. Infelizmente no EP, né, ele não teve, a gente não teve muito o Nick compositor. A gente teve mais ele vocalista, porque ele entrou para quebrar um galho. Porque a gente, assim, a resiliência do Amazing é tão grande que a gente entrou para gravar um CD sem vocalista. Então, assim, cara, a gente pareceu uma promoção lá no estúdio onde a gente gravou, excelente estúdio aqui de Brasília, o Orbs. E, velho, o preço tá bom, bora gravar. A gente se vira para arranjar vocalista. E a gente saiu mais ou menos, acho que um ano e meio sem vocalista, saca? E às vezes só bateria e guitarra, mas ensaiar. E a gente, o Nick, ele quebrou o galho pra gente, não era da banda, e gravou o EP. E saiu depois disso, porque ele era juiz de paz. Ficou bem famoso na época. Acho que foi ele um dos primeiros juízes de paz, se não o primeiro, a cantar nos casamentos. Né? Isso viralizou ao ponto dele, naquele programa da Eliana, famoso da internet, ele chegou aí lá, porque era um juiz de paz que cantava, né? Ele abriu esse negócio em Brasília, com certeza, quiçá no Brasil. E aí, pô, ele trabalhava com a voz, né? Então não ia ficar com a gente. E aí entraram outros vocalistas, entrou o Johnny, que foi muito importante pra gente, nosso primeiro show ao vivo. E começou a produção desse novo CD com o Johnny. Hoje tem uma banda muito boa chamada Diffin. E calhou dele sair e a gente ficou também sem chão. Próximo a gravar o CD, sem vocalista de novo. Eu falei, vamos chamar o Nick. Por desencargo de consciência, né? Antes de procurar outras pessoas. E a gente foi e ligou pro Nick, já esperando não, né? O cara é o top. A gente ficou assim, hoje. É aí que a gente foi descobrir que ele tava largando um negócio de juiz de paz pra viajar pra Portugal, pra morar lá. Né? Os planos familiares dele, né? Então, assim, a gente ganhou um vocalista dessa vez entrando na banda, só que a gente tinha um prazo parede, né? A gente tem que gravar o CD até ali e tem que divulgar o CD até ali, e se não gravar até lá, passou. E assim a gente fez. A gente meteu as caras, produziu e gravou, né? Acabou que atrasou um pouco, mas por sorte também atrasou a viagem dele. E aí, a gente lançou o EP com a voz do Nick. E aí, a gente, como a gente já tinha apanhado muito nessa questão de vocalista, né? A gente já começou assim, ó, já que ele sair, vamos preparar outro vocalista antes, né? E aí, depois de alguns ensaios, né? A gente acabou achando um vocalista excelente também, que é o que tá atualmente, que é o Matheus, que é o que tem feito show com a gente. E o cara é muito foda. A performance dele ao vivo, assim, é incrível. Incrível mesmo. E é o cara que tá aí junto com a gente aí, na batalha. Matheus. O cara é muito foda. E essa é a história de vocalista nossa. A gente tá doido pra gravar com o Matt também, né? E é isso. Obrigado. Como é que foi a escolha do novo vocalista aí, do Matheus? Como é que acharam ele? O Matheus foi uma história muito interessante. A gente fez um show que a gente sempre filme contra isso. A gente adora banda cover, mas a gente, como nós somos uma banda autoral, a gente, cara, vamos evitar ficar tocando cover e tal, né? E aí teve um evento que eu falei assim, não, cara, pra esse evento vamos colocar algumas músicas cover. E foi uma dessas bandas, Skid Row, que a gente tocou. E que foi o que apareceu no flyer, né? Amazing, Autoral, Skid Row e Scorpions. Foi o que incentivou o Matheus e assistiu o nosso show. Ele assistiu o nosso show e falou assim, caralho, que banda foda. E foi, mandou uma DM pro Instagram da banda, né? Na época eu tava cuidando do perfil, né? A gente fica revezando. Às vezes eu cuido, quando eu canso, que rede social é foda. E aí tá, na época era eu, né, pô, eu fiz o contato e tal, e ele fez um teste com a gente. E aí, um tempo depois, ele fez um subs, né, e quando a gente ficou sem vocalista, a gente pensou assim, cara, a gente vai abrir um processo? Modéstia à parte, acho que o Amazing já tá com o nome suficiente pra falar assim, ó, estamos procurando um vocalista, pra aparecer gente boa, né, e já tem material pra mostrar uma banda essa aqui, velho. Material é foda.
E aí, a gente pensou assim, cara, vamos chamar um cara que a gente já sabe que é foda. E o melhor de tudo, a gente já sabe que o convívio dele é bom. Porque banda não é só o cara cantar bem, né? O cara só tocar foda. É, a gente é uma banda de amigos, velho. Então a gente não vai querer, sabe, estragar isso, né? Sim. Então vamos colocar um cara que a gente já sabe, que é brother, já sabe que o cara é foda. Então pra que a gente vai procurar, né? E foi assim que ele entrou. Show, legal. Mas vamos massa. Finalizar. Opa, fala aí, quer falar? Fala aí. Não, eu só falei massa. Ah, tá. Então vamos finalizar aí com um som do disco novo da Amazing. Escolhe aí pra gente finalizar. Qual que era? Highway to Paradise. Essa música, né? Homônima. É o nome do CD, é o nome do primeiro single do CD. E, né? O nome da música Highway to Paradise. Essa música, acho que é a música mais eclética. É um hard rock, mas assim, das nossas músicas é a mais eclética. E ela tem um grooveado com sons de metais, inspirada, né? A ideia veio da música Get the Funk Out, do The Extreme, né? If you don't like what you see, get the funk out. Aí tem os metais, né? Então, se vocês vão escutar nessa música, os metais foram inspirados em The Extreme. E é isso aí, começa com um solo muito foda de baixo, hein? Com certeza. Vamos lá então, curtir esse osaço da Amazing. Então.
voltamos, segundo bloco, banda Amazing. Estamos aqui com o baixista agora. Vamos falar um pouco sobre as principais influências musicais da banda. É, se quiser falar o que cada integrante trouxe aí para a sonoridade da banda aí, fica à vontade. Massa. O Amazing em si, né, muito focado em bandas de hard rock dos anos 80, né? Então vai pegar aí a fase do Journey, né, dos anos 80, Bon Jovi, Def Leppard, por aí vai, né? E também influências mais modernas e às vezes não tão conhecidas, tipo Taiketo, por exemplo, a banda que a gente acha fenomenal, né? E bandas gigantes, que nem Kiss, por aí vai. Então tudo do gênero a gente gosta muito, né? O único assim que vai ser um pouco mais ponto fora da curva vai ser o Arthur, né? Sir Arthur, que é nosso guitarrista. Ele é mais do lado do heavy metal, né? Então ele adiciona esse tempero aí ao hard rock, né? A gente vai muito pro lado rosa da força, o cara vem com metal. E ele assim, é muito fã de Yngwie Malmsteen, né? Ele tem uma banda cover do Yngwie Malmsteen e ele trouxe muito essa pegada pra gente. Pessoalmente, minhas influências são a principal de todas pra mim. Pra mim, a melhor banda que já existiu e que existe é o Deep Purple. Os caras são muito fodas. E, cara, assim, quem tem banda sabe o tanto que é correria. Agora imagina os caras que estão desde, sei lá, 66, 67, né? Claro que o MK1 não é o mesmo, é só o baterista, mas pô, os caras estão velho até hoje, véio, fazendo rock and roll. E em alto nível, sem playback. Sim, eu peguei um show deles, acho que faz 7, 8 anos em Porto Alegre, que maravilhoso. Pô, os caras são foda, velho. Os caras são mais rock and roll que eles, eu não conheço, velho. Os caras estão aí, na estrada. E pra mim, e também, outra banda já é mais já hard rock oitentista, pra mim, uma grande inspiração é o Def Leppard também. Esse som de guitarra em inglês, com esse hard rock, melodias excelentes que não são só técnicas também, que são muito memoráveis, né? Refrões que ficam na cabeça, refrões altos, né? E que eleva o espírito naquele, né? Refrão que te alegra, né? E isso eu acho muito foda no Def Leppard. Eu acho que se fosse pra citar dois nomes, seriam esses aí. Show. O Taiketo é muito foda. Primeiro CD deles, cara, aquilo ali é uma aula de composição. Foda demais. O Def Leppard eu peguei de sorte, assim, né? Fui pegar o The Who aqui. No estádio Beira Rio aqui, o Def Leppard abriu também o show. Tava muito bom também. Muito foda. Massa. Legal. E me diz uma coisa em relação a... Tava falando relativo a bandas autorais, né? Citou ali antes. Assim como vocês, nós do Metal com Batata somos uns que sempre valorizamos esse lado de bandas autorais. Na linha de vocês, assim, tu consegue citar algumas bandas? Ou tu acha que daqui a pouco vai deixar algumas de fora? Em relação, vocês curtem bastante e acham bandas boas, autorais aí no Brasil? Autorais do Brasil, aqui eu posso citar mais da cena do DF, né? Tem bandas autorais que eu vejo que tem um potencial latente muito bom, mas é questão de produção de conteúdo, né? Que eu vou citar nomes, mas são nomes que tem bandas autorais muito boas, mas que estão lançando material ainda, estão gravando, então não adianta nada eu falar e a pessoa for e não conseguir escutar no Spotify. Mas a primeira que eu poderia citar é Roadside Gamblers, é uma banda de Brasília, ela é excepcional, é um Southern Rock e o vocalista, ele tem aquela voz que emociona ao vivo, sabe? Que nem assistir um The Voice da vida, você vai se emocionar com a voz dele mesmo. E um puta guitarrista, e o Southern Rock deles é foda, muito bom. Outra que tem muitas, né? Tem o Frenzy,
muito bom. Tem o Anarchitects, tem o Nightwolf, que vocês já entrevistaram, né, daqui de Brasília também. Sim, sim. E deixa eu ver aqui, tem o Mofo também, banda muito boa. Tem o Macacongs, do nosso brotheraço Fu, né, fundador do DFC. E hoje tá com o Macacongs. Puta banda foda, ele é irmãozão, a gente sai no estúdio dele. Deixa eu ver aqui que mais. Tem a galera do Valparaíso também muito forte, o Azarok e o Tenesso. Tenesso é um thrash rock muito pesado e cantado em português, muito bom também. Assim, de supetão são os nomes que vieram à mente, assim. Mas, cara, a cena de Brasília tá foda. Legal. Tá foda, cara. Eu toco com esses caras à noite e falo assim, caralho, velho. Se isso aqui aparecesse, né? Pelo menos pro midstream, ia fazer, ia virar, saca? Legal. Show. E como é que vocês começaram com o EP, agora estão lançando o disco full, né? E a gente sabe que vai cada vez ficando mais difícil. Tá, lançou o disco full, daqui a pouco já vai ter que criar outro. Vai ter que criar ele melhor. Tem aquela história de criar a sua própria sonoridade, né? Como é que vocês trabalham, se vocês conversam quanto a isso, para manter as suas referências e, ao mesmo tempo, buscar a sua própria sonoridade? Pois é. Essa pergunta sua foi muito boa. E não só boa, veio bem a calhar com a nossa história. Porque, como eu falei, a gente era banda de amigos. Então, até a gente gravar o nosso primeiro EP, demorou, acho que, salvo engano, uns 10 anos. Por aí. De 10 a 12 anos. Né? E só curiosidade, Scorpions também durou mais ou menos isso aí também. Tava vendo. Pelo menos a Wiki tá assim, né? Tão fidedigno, né? Mas eu acho que isso é erros tão grosseiros assim, acho que na Wikipedia não tem. E eles também mais ou menos demoraram uns 10 anos para lançar o primeiro CD, primeiro disco, né? Então, assim, um lado, isso foi negativo, claro, né? Mas um lado positivo disso é que a gente tem muita composição. É muita mesmo, sabe? É claro que uma coisa é você ter aquela composição lá, outra coisa é começar a produzir aquela música. Pode ser que ela, né, seja engavetada, pode ser que ela vire do avesso, né? Enfim, mas a gente tem muito material de entrada para CD novo. E além disso, em especial, eu, Rod e o Gus, né, o nosso baterista, cara, a gente cria, sei lá, uma música cada 3 dias. Aparece a melodia na cabeça, a gente grava, sabe? E é claro, não vem a música completa, vem um refrão, vem um estrofe pré-refrão, um pré-refrão e refrão. Sim. Ou então vem um riff, né? Então, assim, a gente é muito plurífero nessa questão de criar coisas. Então, a gente tem muita coisa, né? E quando você tem muita coisa, você fica se coçando pra lançar logo, né? Só que tem o outro lado também. Gravar é muito caro, produzir é puxado, é Sim. trabalhoso, é caro, gravar é caro. Trabalhoso também, pra mim muito prazeroso. Só que uma vez que a gente lançou um álbum full, a gente tem que vivenciar ele, né? Respeito muito, assim, bandas que são mais de estúdio, né? Não gostam tanto do ao vivo, mas o Amazing gosta muito e quer vivenciar o CD, né? Quer curtir, cara. A gente fez essas músicas e curtir com a galera. Então, assim, eu não vejo a gente gravando no ano que vem. Talvez um single, pra falar assim, ó, a voz do Matheus gravada é essa, né? Mais por causa disso, desse cenário, especificamente ter mudado de vocalista, do que ter que fazer alguma coisa nova, né? Mas, assim, a vontade é grande de fazer uns 2 CD por ano, é grande. Sim, apesar de a gente vai falar do disco no próximo bloco, mas tô falando que já tem uma porrada de material. Deve ter sido complicado escolher as músicas, quais os sons que iriam estar nesse disco, nesse primeiro fundo de vocês. Cara, a gente fez assim isso aí foi outro dia especial pra mim, acho que pra todo mundo da banda. A gente reuniu na casa do Arthur
E, cara, tipo, um dia de resenha, tomar cerveja. E junto com isso, a gente escutou as ideias de todo mundo, né? Então, cara, eu levei lá uma música em MIDI feita no Guitar Pro, outra gravada e uma coisa que eu fiz no violão. Apresentei três ideias diferentes, de formas diferentes. Já o Felipe apresentou ideias com... Ele tem um micro BR, né? Então ele grava as ideias lá com a bateria eletrônica, com o micro BR e a guitarra dele mesmo. Então eu gravo ideia, apresentou para todo mundo. E a gente fez como se fosse um funcionário da empresa apresentando a ideia pro CEO, né? E cada um apresentou sua música e todo mundo viu o potencial em cada música, né? Todo mundo falou, todo mundo escutou e depois a gente fez como se fosse uma tabela com o nome de todas as músicas e cada um poderia escolher, acho que três, alguma coisa assim, né? E a gente fez um ranking, né? O que ficou empatado, a gente fez uma segunda votação, mas, cara, esse dia foi muito foda, muito, muito massa. Esse jeito que a gente bolou pra solucionar isso, né? E foi o que aconteceu, né? Das nove músicas que estão no CD, oito vieram desse sistema que a gente criou. A nona entrou, como a pandemia fez parte desse CD, né? A gente começou a produzir ele à distância e tal. O nosso produtor falou assim: cara, vocês têm que fazer uma música que isso aqui é sobre o que vocês vivenciaram, né? E eu já tinha algumas melodias de violão. Aí eu fui um dia pro Refinaria, que é outro estúdio também que a gente gravou, né? Sei lá, uns 10 a 20% a gente gravou lá desse CD. Também um CD, um estúdio muito bom aqui de Brasília, Refinaria. E aí o vocalista, o Nick, né? Foi no piano, eu passei pra ele a melodia do violão e transpôs pro piano. E a gente terminou a música lá. E terminou não, assim. Deu uma encaminhada muito boa na música, né? Sim. E aí ficou uma música maravilhosa. Pra mim é a música que mais emociona, né? Porque fala muito dessa questão. Ela acabou ficando sendo maior do que a pandemia em si. Fala sobre vida e morte, sobre aproveitar o tempo que a gente tem, né? Uma das frases da música é Carpe Diem. Então essa música foi uma nona aí que entrou depois das oito que a gente usou esse sistema. E veio essa por causa da pandemia. Entrou essa balada que é o Wings. Show, legal. E se deixar, eu falo aqui 2 horas. Tranquilo, é o tempo que nós temos com as músicas. E quem é que escreve as letras? De vocês, as letras, cada um escreve um pouco. As letras, sei lá, chutando assim uns 80% sou eu quem escreve. E quem normalmente inspira tanto para escrever como em termos musicais? Muitas músicas vêm às vezes do que eu entendo do embromation do Gus. Então, quando é ele que compõe a música, né? Então, ele fala, cara, eu tenho essa melodia aqui, ele canta no embromation dele. E aí eu pego alguma parte do embromation e falo assim, velho, isso aqui parece tal coisa. Posso desenvolver toda a ideia em cima disso? Pode. Bom. E aí eu faço dessa forma, me apresento pra ele, ó, essa música fala disso aqui, né? Tudo mais. E geralmente é quando é ele que compõe, vem assim, né? E já quando é eu que componho, não. Às vezes vem, sei lá, uma ideia que tá na cabeça ali na... Às vezes a melodia já vem com a letra em inglês na minha cabeça. Às vezes não. Mas uma coisa que eu sempre tento fazer é tentar botar duas camadas na letra, né? Por exemplo, a Sex Machine. A gente é uma banda de hard rock, então não pode se faltar do tema sexo, né? Então tem que ter uma música aqui, né, que fala sobre a sacanagem da parada, sobre a saliência. Só que a Sex Machine é mais que isso. Ela tem como se fosse duas camadas. Ela também é sobre resiliência, né? Que a Amazing tem muito disso no seu DNA, né? A resiliência. Então, Sex Machine também é, cara, você vê uma Ferrari, uma Lamborghini Diablo, você, porra, é uma máquina sexo aquela porra lá, velho. Né, sei lá, um motor de, sei lá, 8 litros, não sei direito, biturbo, entendeu? Você vê uma Ferrari, velho, aquilo é uma máquina de superação, uma máquina potente, sacou? A máquina, o ápice da engenharia.
E a gente também pensa nisso, quando pensa em Sex Machine. Então, assim, é uma reflexão sobre a própria banda dessa resiliência, né? E também aí tem algumas coisas que às vezes entram, mas que tem a ver com o tema, né? Que é uma coisa que eu sempre tomo cuidado, é não fugir do tema, porque toda música tem que ter um tema-chefe, né? Você não pode falar, sei lá, de Chaves e de repente, sei lá, começar a falar de Snoopy, né? Você tem que manter aquela coerência ali, fechada, né? No escopo ali da música. E aí, com essa ideia de Sex Machine, incluir na Sex Machine sobre os Spitfire Griffins, que são os aviões utilizados pela Marinha da Inglaterra para combater a aeronáutica do Hitler, né? No nazismo, na Segunda Guerra Mundial. Então, aquilo, eles eram máquinas... Né, sex voando nos ares, saca? Destruindo as aeronaves do nazismo. Né? Então, assim, eu tava assistindo um documentário, vi, salvo engano, o nome do documentário é Spitfires, os aviões que salvaram o mundo. E aí, cara, tem que colocar isso aqui. Né, porque, porra, Sex Machine, né? Se tem uma coisa que é Sex Machine, são Spitfires. E aí foi, né? Então aí fechou a letra. Então, despacho, vamos pra próxima. É basicamente assim, funciona. A única música que do Gustavo que ele pediu pra manter uma ideia que ele me passou foi a Take It or Leave It, que tava escutando a música, acho que é do João Bosco, eu não lembro direito, que é Quem é que pode ser feliz se não por amor, né? E ele falou, cara, coloca isso aqui nessa música, né? Aí eu fiz, pô, quem é que pode ser feliz, traduzir, né? Who might be happy without love, né? E aí eu já faço uma analogia com a cigarra, né? Que canta procurando a parceira até a morte, né? Então aí vai desenrolando, né? Então pega às vezes um fio ali, vou puxando e sai a letra toda. É, legal. Então podemos deixar de falar aí sobre... Falou do EP, né? O Hard Rock Crazy Club. Querendo falar como é que foi a importância desse EP pra vocês lá no começo, né? Primeiro essa história, né, de resiliência que eu já falei aqui. E principalmente pra gente é um marco de a gente ter nossa primeira gravina. E também uma inserção no mercado, né? Não só como banda, mas também pra, tipo assim, cara, agora a gente vai procurar vocalista. A gente não vai chegar mais em alguém e falar assim, ô, velho, entra na minha banda porque a gente boa. Não, velho, fala assim, ó, entra na minha banda e olha só o tanto que ela é foda, tá aqui. Eu escuto isso aqui. A pessoa vai escutar a banda, vai ver que o negócio é sério, entendeu? Vai ver a qualidade do profissionalismo e da qualidade que a gente coloca nas nossas músicas. E isso aí já é um divisor de águas, né? Aí a gente já consegue procurar alguém no mercado, né? De provocar, pô, pra cantar. Aí fica mais fácil. Foi assim que funcionou com o nosso vocalista, o Johnny, né? Que foi nosso primeiro show, foi com ele. Ele conheceu o Amazing através do EP. Então, pra gente foi muito importante, porque abriu portas, né? Não só como um registro pra gente, mas abriu os caminhos pra gente. E assim também o Highway to Paradise, né? Só que em outro nível, né? Agora a gente já mirando mais nível nacional, né? Quiçá internacional. Mas já abriu as portas também muito pra gente, né? Então já vai ter show em São Paulo, né? Já tocou em Goiânia, já tocou em Tocantins e por aí vai, né? Então esse CD tá funcionando muito pra gente. Show, legal. Então começamos o bloco falando de influências, deixar pra ti escolher dois sons aí. Influência de vocês pra gente finalizar esse segundo bloco. Tá, então vamos de Deep Purple, Perfect Strangers e Def Leppard pra minha música mais foda deles, que é Fooling. Beleza, vamos lá com esses dois sonsaço, Deep Purple e Def Leppard, pra finalizar esse bloco. Voltamos então, terceiro bloco, Rod, baixista da Amazing. Vamos agora então falar sobre esse belo primeiro disco full da banda, Highway to Paradise. Vamos falar inicialmente sobre produção, tu já deu uma pincelada, né?
produção, mix, master aí, foi feito pelo Will Negrão aí, trabalhou com grandes bandas, citou aí do... Como é que é? Do... Grand isso, do Grand tem Pleb Hood, Raimundos. Como é que rolou essa oportunidade, querendo citar pra nós? E como foi a experiência também, né? Acho que é o mais importante. O Gui é um parceirão, cara. É, a primeira, eu conheci ele no estúdio do Fu, né? Do Maca Kongs, lá no Palco Pro, que é a nossa casa, né? Então, a gente só ensaia lá. E o EJ foi lá visitar o Fu. E acabei, foi lá que eu conheci ele, né? Ele tinha uma banda aqui em Brasília, que é o Slug, que é. Fez fama aqui em Brasília, eles eram bem conhecidos, acho que chegaram a tocar na América Latina. E pra mim, cara, todo mundo daqui de Brasília, muito, pelo menos muitas pessoas da cena conhecem o Gui. E aí, cara, surgiu a promoção lá no Orbis, né? Por causa da pandemia. O cara falou assim, velho, vamos gravar aqui, vocês não precisam gravar agora, vamos começar a pagar pequenas prestações aí, e quando dá aliviada nas restrições da pandemia, vocês vêm gravar e tal, só para não deixar o estúdio sem capital de giro, né? Então ele fez isso aí com algumas bandas, né, ofertou isso aí, e a gente tem a oportunidade de gravar, vamos procurar um produtor. E aí a gente pensou no Gui, foi o primeiro nome, né, e o Arthur já conhecia ele. E foi a gente que fez o contato. Daí que eu fui saber que o cara tinha feito Grand Bond, né? O cara é foda pra caramba. E aí, começando a produção, e não só produziu também ele. E tem algumas músicas que ele também assina junto, né? Então, porra, é essa ideia aqui, entendeu? E aí a gente entendeu que ele foi além da questão da produção também. Ele adicionou também em algumas músicas. E funcionou muito bem, a gente tem uma química muito boa com ele, e o cara muito bom também, fez tudo, né, do acho que tudo, assim, a engenharia de som ele fez junto com o Marcos do Orbis, mas assim, cara, gravou, produziu, né, fez tudo, assim, todo o resto. E o CD também conta com os teclados do Jorge Bitar, né? O cara já tocou com o Raimundo, já fez material pro Caetano Veloso, o cara é muito pica também. E ele tem um estúdio também, salvo engano, ele também é um dos líderes da Surf Sessions, uma banda conhecida também, fez turnê pelo Brasil e tudo mais. E ele fez os teclados, né? Teclados, eu digo, ele fez. No MIDI, né, os metais, tudo que não é cordas ali, foi ele que fez. E também na Wings, em específico, teve a voz das backing nativas, que é a Lloyd e a Robenita. Elas juntas, elas se chamam de backing nativas. E nativas não é à toa, porque elas eram as backing vocals do Nat Roots. Né, cantam, cara, magnificamente. Nessa gravina teve alguns momentos que vai ficar na minha memória pra sempre, assim. Um deles é o dia que elas gravaram, né, a Wings, e gravaram também a voz inicial de Forbidden Fruit. Então, cara, pra mim, sabe aquele episódio do The Voice, America Got Talent, que você olha assim, cara, se arrepia, sabe, se emociona, cara, é ver isso ao vivo durante 3 horas. É isso que eu senti com elas. E era tipo assim, ó, vocês vão fazer isso aqui nessa parte. Alé, isso aqui? É isso aí. Então, beleza. Gravando. Um take. Agora a gente vai dobrar. Um take. Agora vamos fazer a terça. Um take. Agora a quinta. Um take. Oitavando. Um take. Caralho, velho. Parece sniper, sacou? É um tiro e um corpo no chão, velho. Nunca vi tamanho profissionalismo assim de gravina. Elas são assim, abissais. Abissais. Então é isso. Então foi isso, foi essa juntada de forças que deu nesse produto final maravilhoso, Highway to Paradise. Legal. E houve muita alteração da ideia inicial quando vocês trouxeram para o estúdio, após começar os trabalhos de produção das músicas desses dias? Como é que foi
pensava assim, meu Deus, não vai terminar nunca isso, tanta mudança nas músicas. Sim, teve um pezinho disso aí mesmo. O Guilherme, né, ele, cara, ele joga as ideias, né, então, aí, pô, vamos botar teclado, bora. Aí, pô, isso aí atrasou, sei lá, uns 3 meses a 6 meses, entrega do CD. Aí, no final, ele queria colocar percussão, eu falei, não, calma, velho, já tá bom, não precisa disso não. E assim, aí voltando um pouco mais, né, na pergunta. Teve muitas músicas que entraram bem incipientes mesmo, uma ideia mais básica e tudo mais, foi evoluindo, né, à medida da produção. E outras não, outras já estavam bem definidas, assim, foi só mais uma parada, né, ali num canto. Foi um negócio mais para moldar a música mesmo, né. Foi misto, assim, teve músicas mais no comecinho e outras que foram evoluindo junto com a produção do CD. E a Wings, que foi feita, embora tinha algumas partes de violão, ela foi praticamente feita ao longo dessa gravina também. Certo. Vocês querem passar em relação a essas músicas do disco? Chegou a citar algumas pinceladas em relação ao que vocês quiseram passar para os ouvintes em relação às letras das músicas? É bem diversificado, pelo que tu comentou. Não sei se tu quer citar mais alguma coisa em relação a isso. É, tem músicas do hard rock que, cara, a gente não quer passar lição de moral, não quer, sabe, ensinar você qualquer valor moral. Tem música, cara, que é só sobre diversão, sobre rock and roll e tudo mais. E tem músicas que são mais sobre reflexão, né, e tal. Mais uma vez citando a Wings, né. Quem puder ter a oportunidade de ler a letra, né, junto com a música, adiciona muito a experiência, né? E tem música mais festiva, tipo a Hard Rock Life, é uma letra mais festiva. É pra curtir a música mesmo, pra vivenciar a música, não é pra você pegar uma inspiração de vida, não. E tem música, né, que é sobre amor e tal, e tem a profundidade, tem a Take It or Leave It, que, né, foi inspirada por Salve um Grande Gun, a música do John Bosco. Sex Machine, que tem essa primeira camada, né, mais carnal, né, mais pura, e tem essa também de superação. Então, acho que tem pra gregos e troianos aí nesse CD. Show, legal. E se eu te pedisse para te escolher dois sons desse disco que vocês produziram, para que tu falasse de algo que marcou em cada uma delas aí? Consegue escolher dois sons que te marcou bastante na época da gravação, na produção? Acho que qualquer uma delas marcou muito. Mas eu citaria para mim, pessoalmente, a música que um grande amigo meu também, e amante demais do hard rock, e que tocou no Eterna como baterista, o Paulo Jaca, né, substituiu o Danilo Lopes. Ele escutou Sex Machine, bicho, cara, ele falou assim, velho, essa é uma das melhores músicas de hard rock que eu já ouvi, e pra mim é a melhor do disco. E então, acho que, pô, isso aí foi foda, e eu citaria Sex Machine, e a Forbidden Fruit também. Que é a música que, cara, que assim, de plays instantâneos, é uma das que mais tem contadores ali girando, que mais tem mais visitas, mais plays. E então acho que é a música que também que tem um lado bem marcante também, porque assim, quando alguém olha nosso catálogo e dá o play, é o que o pessoal mais curte, né? É uma das que mais, né? Então a Forbidden Fruit também marcou bastante também. Ainda mais que tem um riff muito foda, Forbidden Fruit. Acho que seriam essas duas aí. Show, legal. Por fim, nesse bloco, não podemos deixar de falar sobre a produção da capa do disco, querendo falar quem foi o artista que fez ela, como é que foi escolhido. Fica à vontade. Massa. A gente tem o conceito da nossa mascote, que acabou virando a nossa capa, saiu do EP, né? Então a gente contratou um artista que eu não vou lembrar agora o nome dele certinho, salvo engano é Diego,
Só que Diego é complicado, é. Acho que é Diego mesmo. É Diego, acho que é Diego. Aí ele fez aquela capa do EP e tem uma galera alienígena entrando num salão pra curtir o show da Amazing lá dentro, né? Por isso que é Hard Rock Crazy Club, é aquele salão lá. E dessa galera que tá entrando, tem uma que chama atenção, né? É uma mulher de colete de motociclista e com rabo, né? De tipo de capeta e, pô, foi assim, velho, ficou massa. A gente pincelou ela, né? E transformou ela na nossa mascote. E aí, junto com o artista, que ele. O nome artístico dele é Rafael B, salvo engano. Talvez eu erre a letra. Rafael B, exatamente. É Rafael B, salvo grande engano. E ele fez a arte maravilhosa com essa mascote nossa. E acabou virando a capa, né? E aí, assim, como a gente tinha essa ideia de Highway to Paradise, então tinha que ser. E tem essa pegada de Highway, você já pensa logo na Rota 666, né? Rota 66 dos Estados Unidos. Então a gente pensou muito nisso, a gente pensou nos Canyons, né? Também juntou isso tudo na capital, colocou a mascote e esse cenário, né? E aí já no desenho original dele, eu que fiz a arte final, né? Ele tava com problema familiar, né? E aí ele não pôde fazer os ajustes final. Eu falei assim, velho, eu assumo isso aí, essa bronca pra mim. E aí eu já sabia um pouquinho de GIMP, né? Eu sou mais usuário de Linux do que de Windows. E, velho, você mexer no GIMP, eu vou me virar aqui, né? E aí eu comprei essa mesazinha de digitalização aqui. Comprei essa bichinha, aprendi a mexer e fiz a arte final. Então, assim, a arte final ficou bem diferente do CD, né? Então, se você vê o original, você vê que deu uma melhorada boa, né? Não tô dizendo que o artista não chegaria a esse nível, até melhor, provavelmente, mas é porque ele não teve que se ausentar, né? Então, aqui também, aí a direção de arte foi eu que fiz, né? Desse CD. Então, aqui, por exemplo, nessa capa, eu quis fazer referências à cultura, né? Então, por exemplo, aqui eu quis dar um quê de Mona Lisa também, né? A Mona Lisa, o quadro, você vê que um lado da Mona Lisa é maior do que o outro, né? Então, também, eu coloquei isso aqui também. E na Mona Lisa também tem tipo umas montanhas assim do lado dela, que tem tipo uma estrada que faz um S, né? Então, isso aqui é uma referência também, né? E não só isso também, eu peguei um pouco do anime. No anime tem muito aquele negócio de traços, né? Pra colocar no foco central, pra dar ideia de ação, né? Eu peguei um pouco desse negócio de chamada de atenção, fiz a seta apontando pro rosto dela, né? Pra chamar atenção também pro rosto dela. E tem outras referências também, que aí a pessoa tem que ter o CD em mãos e ir acompanhando, né? Por exemplo, aqui, ó, tem a sarça em fogo, né? Que é a referência bíblica de quando Deus vai falar, né? Moisés, salvo engano, ele fala através da sarça em fogo. Então, Highway to Paradise, bem no Paradise tem a sarça em fogo, né? E assim, embora eu seja ateu, né, a questão da Bíblia é uma fonte muito boa de inspiração, de letras. Sim. E por aí vai. Aqui, abrindo o CD, deixa eu achar aqui uma versão que tem um CD. Enfim, peraí. Vou abrir um zero aqui. Então aqui o nosso CD, ele imita uma roda. Aqui, ó. É tipo como se fosse uma roda, né? E aqui, na parte transparente também, é como se fosse o eixo da roda do carro. Não sei se dá pra ver direitinho. Então assim, a gente pensou também nisso aí também, porque a gente é de uma geração que comprava o CD físico, que gostava de ter um negócio em mão para ter a arte do CD em si, na mão, né? Uma coisa que se pede pro Spotify. Então assim, porra, quem comprar o nosso CD vai ter algo planejado nesse sentido, né? Então aqui, quando você vai escutar o CD, é como se você tivesse tirando a roda do eixo da roda, né? Aqui é o carro, né? E aqui você coloca a roda no carro. Então até nisso foi pensado.
para melhorar a experiência da pessoa que tem o físico em mãos. E por aí vai, agora encaixe também, né? Tem toda a questão de diagramação e tudo mais. A Jaqueline, que fez a diagramação pra gente também, excelente artista. E por aí vai. Que a gente aqui. Então a escolha das fotos também importou muito, né? Então aqui, por exemplo, a gente, porra, aqui, olha só que foto massa, descontraída. O Felipe aqui deitado no chão e tal. Então, ficou muito massa isso, né? Então a gente fez com muito carinho, tudo pensado, sabe? Pra melhorar a experiência de quem tem um físico. Show. Legal. Então, vamos finalizar esse terceiro bloco aí com mais dois sons desse belo disco aí da Amaze, que é, escolhe aí pra nós. Ah, é Sex Machine e Forbidden Fruit, né? Foi o que eu citei. Exatamente, foi as melhores, as duas que tu citou ali, né? Com os dois sons que eu pedi. Então, os dois sons aí, então vamos curtir. Os dois sons aço. Sex Machine e Forbidden Fruit, que é fruto proibido. Show, vamos lá curtir esses sons aço. We'll be right back.
voltamos então, quarto e último bloco, tudo que é bom dura pouco, aí chegamos no último bloco, mas como se tem um prazer, Rod aí, baixista da Amazing, vamos agora falar aí depois desse novo disco lançado aí, quais são os planos de futuro para a banda aí? Bom, o futuro agora do Amazing é tocar ao vivo. É, mostrar nosso trabalho pelo Brasil afora aí. Então, já tocou em Goiânia, né? Como eu citei, Tocantins, a gente vai tocar em Tocantins. Essa entrevista provavelmente vai no ar quando já tiver tocado já em Tocantins pela segunda vez. Vai ser agora no dia 24/8, salvo engano. A entrevista deve sair depois disso. E também já tem 3 shows, né? Para ali para São Paulo, salvo engano ali vai ser Guarulhos, com certeza São Paulo e vai ter Campinas também. Tudo vai ser no final de novembro, acho que é 29/30, não sei se tem 31 de novembro, e aí dia 1º em Campinas, né? Então vão ter essas 3 datas em São Paulo e é isso aí. Então o Amazing, esse ano, de ano que vem, vai focar muito nessa questão de tocar ao vivo, né? Mostrar para a cara, né? Para a galera, mostrar para quem a gente veio, e focado muito em show ao vivo e na experiência também, porque o Amazing se preocupa não só em fazer um show, mas trazer um entretenimento, né? Porque quando a gente assiste um Kiss, assim, e shows de bandas que nem Scorpions, a gente vê que não é só um show, é um entretenimento. E a gente foca muito nisso também, de trazer uma experiência incrível para quem vai assistir o Amazing. Porque a gente pensa assim, cara, o que vai fazer o roqueiro sair de casa? Se for para, cara, o cara sair para show, assistir show, mais ou menos, o cara não vai. Entendeu? Tem que ser um show que realmente surpreenda, que tenha energia, né? E que faça a pessoa falar assim, velho, vai no show do Amazing que é foda, entendeu? Então o nosso show, ele vai ter o que tem de todo de melhor do hard rock. Então vai ter 4 vozes, né, contando a principal. Então vai ter vozes, vai ter dancinha, vai ter performance, vai ter troca de posição, vai ter tudo isso. Então a gente estuda o show, né, para entregar a melhor performance possível para levar aquela energia pra galera e receber essa energia de volta, né? Porque um show é muito isso, né? Você joga energia, a energia vem de volta e fica aquele momento magnífico, né? Pra gente curtir aquele rock and roll com a galera. E a gente ouve muitas vezes, cara, o CD de vocês é muito bom, mas ao vivo vocês são melhores ainda, né? E realmente, cara, a gente é unânime, a gente escuta isso muito. E o que a gente escuta muito também é, cara, de que banda é a música? Essa música que vocês tocaram, acho que eu já ouvi essa música. A gente fala, não, velho, todas essas músicas são nossas. E a galera fala, caralho, velho. Tem gente que fala que arrepia assim, porque realmente é a experiência que a gente, felizmente, tem levado pra galera. E a experiência tá sendo muito positiva. Legal. E além dos shows, nós planejamos também fazer um videoclipe, né? Terminar a parte de atores de um videoclipe, porque nessa questão está em uma sinuca de bico, mas nem tanto, porque a voz que gravou o CD não é a mesma voz que tem atualmente, né? Então a gente tem esse limitante aí, e por sorte a gente tem gravação de banda com o Nick ainda, né? Então ainda dá para lançar um videoclipe de Highway to Paradise, está nos planos lançar. E talvez de Sober também, que quem canta é o Arthur, né, guitarrista, então não tem problema, né? A gente não quer cair na questão ética de ter um ator, ter um vocalista com a voz de outro, né? Que nem o Ing Malmsteen fez com, né, com o Soto. E a gente não quer isso, a gente não vai fazer isso, né? E também dá pra fazer algum vídeo, clipe estilo Full Circle do Aerosmith. Mas, então assim, a gente quer entregar pelo menos um videoclipe, né? E continuar com shows, né? Nesse ano e no ano que vem. Certo. Então, quem quiser aproveitar e contratar vocês aí, como é que faz? Quais são os meios de contato? A melhor forma de contactar a gente é mandando a DM no nosso Instagram,
né? É uma rede que a gente sempre está olhando, tá? Às vezes o contato novo de quem a gente tem, o algoritmo do Instagram acha que talvez possa ser spam, talvez vai para o request, mas a gente sempre olha o request também, pelo menos, sei lá, de 2 em 2 dias. Então, se você não, se a gente não segue você e ou você não segue a Amazing, né, tu tá entrando em contato agora, viu esse vídeo, vou entrar em contato. Talvez caia em request, talvez a gente não responda no primeiro dia, mas no segundo com certeza. Então, o melhor canal de comunicação com a gente vai ser a DM do Instagram. O nosso Instagram é Amazing Rock Official. Amazing Rock Official. Não só o Instagram, a gente tomou a preocupação de todas as nossas redes sociais ser o mesmo login, né? É, para facilitar, né? Então, o Facebook vai ser Amazing Rock Official, TikTok, até a Twitch, né? Que a gente não é assim, vai, vamos criar logo o login. A gente não usa, vamos criar o login que vai que no futuro alguém pega, né? Então já criou tudo. O único que vai mudar é o Twitter, que é Amazing Rock OFC. E só não é official porque o Twitter não permite ter o número de caracteres para chegar no official. Então é Amazing Rock OFC. Com dois F's. Dois F's, é em inglês, exatamente. Bem, bem lembrado. E então é isso. Se quiser entrar em contato com a Amazing, manda uma DM no nosso Instagram. Contato para show ou qualquer parceria. E se você incentiva a música autoral, marcar a gente sempre aceita colaboração, mencionando o Amazing, né? Desde que o Amazing seja um dos assuntos. E sempre compartilha stories também, né? Se a gente não fez é porque realmente não, ou não viu, ou alguma coisa assim, mas a regra é essa, né? Sempre compartilhar, sempre ajudar quem ajuda também. Show, legal. E em julho vocês fizeram um show aí juntamente com as gurias da Crawford Spell aí, né? Eu entrevistei na época lá, no tempo que ela era da Cripta, né? O parceiro meu, Carlos Dickman, que mora na Finlândia, fez a entrevista pra mim. Queria ter pego o show dela em Porto Alegre, que ia rolar aqui, mas felizmente o bar aqui ficou embaixo d'água, ficamos sem aeroporto. Essa problemática, eu não pude pegar o show delas, nem fazer cobertura, né? Mas, vamos falar de coisa boa, como é que foi esse show pra vocês? Abrir pra essa grande banda aí, como é que foi? Cara, foi inesquecível. Foi pra mim, e acho que pra qualquer um da mesa, o melhor show que a gente já fez. Casa lotada. A gente colocou 200 pessoas no pub. Então, eu não lembro o número certo, mas grosso modo foi isso aí. Sim. E, porra, todo mundo cantando as nossas músicas. Foi assim, foi incrível, cara. Foi muito foda. E pra fechar a noite, um show incrível das meninas do Cobra Spell, né? A gente recepcionou elas, né? No fundo, encontrou só no show. A gente almoçou junto com elas. São muito gente boa. Era o aniversário da Noelle, a gente cantou parabéns e tal. E assim, são muito gente boas mesmo, sabe? Sem estrelismo, sem nada. Fizeram um puta show também. A vocalista canta muito. Elas tiveram a infelicidade de terem os instrumentos, né, extraviados. E elas tocaram com nossos instrumentos, né, também. Ah, foi massa também, além de assistir Cobra Spell, né, meu baixo tá lá. foi muito massa, assim, cara, foi surreal, foi uma experiência magnífica pra gente. E com certeza também elevou um pouco assim o nome do Amazing, né, que poucas pessoas da cena de Brasil que não conheciam ainda, passou a conhecer, né, e assim, já é algum nome pro currículo, né. Cara, for fazer um show, sei lá, em qualquer lugar, assim, velho, a gente já tocou com Cobra Spell, e a gente também já tocou com um guitarrista grego, né, mesmo show também com o Tommy Gunn, né, inclusive nosso baterista, o Gus, vai fazer um turnê na Europa agora, 50 dias, com o guitarrista grego Tommy Gunn. Então, assim, já é um nome pro currículo, né, então foi muito positivo em todos os sentidos.
Legal. Esse show. Com certeza também não podemos deixar de falar sobre a parceria de vocês aí com a Som do Dharma, né? Querendo falar em relação a isso, quanto isso ajudou a banda também. Isso, conheci o Wellington através do Road Crew Online Festival. E aí, pô, a gente colocou já dois clipes nossos, né? Lá nesse festival, foi o Highway to Paradise e o Hard Rock Live. E, porra, conversando com ele ali, eu falei assim, cara, como é que é o esquema de anunciar na Road Crew e tudo mais? Eu falei assim, pô, você tá querendo promover sua banda e tal? Eu falei assim, ah, o pessoal pensa nisso também e tal. Aí, pô, jogou a proposta, né, eu joguei de volta pra banda. E aí, o grupo que eu já tinha com ele de falar sobre o Road Crew Online Festival acabou virando, né, o grupo nosso lá, da banda, junto com o Elton e a Suzy também. E eles têm ajudado muita gente na divulgação do Amazing. Esses shows de São Paulo foram eles que conseguiram, né? E também a prensagem do físico, a primeira prensagem foi feita com eles. Estão fazendo a distribuição do físico também. Estão colocando em diversas lojas. Tem até no CD, tá escrito Som do Dharma. Eles também estão entregando em muitas lojas no Porão do Rock, né, e fora do Porão do Rock também, e citando lojas fora do Porão do Rock, o lançamento do CD em si foi lá na Woodstock, né, que é uma loja lendária, né, na história. Sim. Do rock, né? Então o nosso lançamento foi lá, foi um lançamento de muito sucesso, então, tinha muita gente da mídia especializada lá, e pra, com certeza isso aí vai abrir, e tem abrido muitas portas pra gente. Inclusive eles sempre nos convidem para ir nesses lançamentos, mas passou aquela época que a passagem aérea é tão barata como já foi antigamente, né? Essa época mais barata. Aí pagava 80 pila e ia para São Paulo, aqui no Rio Grande do Sul, hoje em dia. Pois é, a gente já gastou muito, né? Não? A gente já gastou muito na feitura do CD, né? Citando aí o exemplo da passagem aérea. A gente não teve condição de ir toda a banda, né? Aí foi só o Arthur, o vocalista, que o vocalista tem que ir, né? Porque banda de hard rock, o vocalista é o frontman, é o que tem que aparecer sempre. E um guitarrista sempre, né? Essa dobradinha. Cara, vai o guitarrista, vai o vocalista e vai o Gus, né? Que ele representa a formação da banda e os dois frontmans ali do hard rock. E foi basicamente isso. Então, realmente, essa questão da passagem aérea impactou bastante. Sim, isso aí. Mas vamos falar, quem quiser adquirir essa belezura aqui, esse baita disco da Amazing aí, querendo falar como a galera faz, você tem mais material pra venda, estão pensando em lançar mais, se não tem, como é que tá a situação em relação ao material, a venda da banda? O pessoal que for de São Paulo, né, tem algumas lojas da Galeria do Rock, não com CD ainda, e na Woodstock, né? E pessoal que não é de São Paulo consegue comprar através da DM do Instagram, então manda mensagem pra gente, ó, tem interesse, né? Eu vou falar logo o preço, né? R$25 mais o custo do envio, né? E o pessoal fala assim, ah, manda DM pra ver o preço. Não, velho, o preço é R$25. Tem enganação não, R$25, puta CD, cara, pensado pra quem gosta de colecionar, tá? Não tem problema, não quer escutar Spotify, massa demais. Mas, cara, isso aqui é uma obra de arte em si, né? É uma arte em si, né? Você vai curtir essa arte também, né? Mesmo que você não tenha um Play em casa, sei lá, não tem um PlayStation, tem um computador, tem no carro. Então, ainda é possível ouvir. Ou escuta o Spotify olhando a arte, olhando as letras. Vai mudar a experiência, né? Com certeza. E vai ajudar muito no trabalho autoral. E além disso, às vezes o pessoal me manda material, às vezes eu prefiro não ouvir, lógico. Se eu for fazer uma entrevista, eu me obrigo a ouvir, mas às vezes eu recebo material e eu não ouço online. Pessoal, tô te mandando material. Eu falo, não vou ouvir na internet. Vou esperar receber ele. Chegar sexta, pegar uma cervejinha, abrir, curtir o disco, vendo toda a parte gráfica. Tendo agradecimentos, letras de músicas, tudo isso. Coisa que eu faço desde lá do
início dos anos 90 lá, final dos anos 80. É, isso aí é quem é uma forma de curtir a arte, né? Você pegar o CD, ouvir ele todo, porque, cara, o CD, as músicas não são colocadas à toa, né? Vamos juntar um tanto de música e tacar junto. Elas têm uma semântica, a ordem tem uma semântica, né? Elas falam entre si, tem um contexto do CD, né? E escutar o CD de cabo a rabo muda muito a experiência do CD. A gente pesquisou qual a melhor ordem das músicas. A gente criou playlists, escutava, sabe, todas as músicas em diversas ordens, estudava os CDs mais famosos, saísse de si, Metallica, aonde que fica a balada, aonde que fica a música de trabalho. Então a gente pensou em tudo mesmo, sabe? O que a gente soube que haveria espaço de se pensar, a gente pensou. Né? Calculou para ser a melhor experiência possível para quem vai curtir, né? Pro cliente da nossa música. Com certeza. Isso aí, no momento vocês têm sua CD, já tem mais material, ou vão fazer camisetas, tipo assim, ou não? Como é que tá a situação em relação a isso? É, camiseta esgotou, felizmente, e não sei se quando a gente lançar esse vídeo, se já vai ter mais camisetas disponíveis, né? Sim. E volta e meia, vai ter broche e tudo mais, mas atualmente a gente não tá com nenhum produto à venda porque felizmente vendeu tudo. Pô, que bom, isso é motivo bom, né? É muito bom. Muito legal. Bom mesmo, cara, a gente foi uma grata surpresa isso aí pra gente. Mas a galera tem que ir acompanhando a página de vocês, daqui a pouco assim que surgir mais lançamentos, daqui a pouco a galera também gosta de estar com a camiseta, andar com a camiseta, eu também às vezes curto de ter o CD, mas também tem a camiseta para mostrar, para estar em vídeos, para estar na rua caminhando aí e mostrando, né, o som autoral. Como a gente citou, que é legal a gente estar divulgando, né? Mas outra coisa legal que tu falou, inclusive eu comprei um disco aqui do Puss, não sei se tu lembra, uma banda de thrash metal que até tinha a mina no vocal. E aí eu consegui pegar esse vinil, tinha CD, eu consegui comprar esse vinil e tava curtindo faz uma, duas semanas, eu acho. E aí eu fui ver ali, agradecimento a Tibé, banda Ajna, não sei se tu conhece. Ela chegou a ser vocalista da banda Tutti Frutti, antigamente. Eu já tenho banda de metal, tem uma entrevista aqui no nosso canal do YouTube. O Urso de Curitiba, ele também tem uma banda de metal e tá lá nos agradecimentos nesse disco lá nos anos 90, né? Oh, aí massa. Eu falei com a Tibé, ela falou, não, eu dei aula pra ela, dei aula vocal pra ela, de técnicas vocais pra ela lá no início dos anos 90, olha só, que loucura. E o Urso também, entrevistei há pouco tempo e tal, e ele falou, não, é parceria minha também. E aí, agora, daí, eu fui ver ali nos agradecimentos, pessoas que eu conheci, por causa do Metal com Batata, conheci, lógico, há 7, 8 anos, mas era um disco que eu já tinha lá desde os anos 90, né? Então é legal tu ver ali. Nossa. Os agradecimentos de pessoas que a gente conhece, pessoas que a gente curte, isso é bem legal. Boa, massa, cara, escutar em vinil, mais foda ainda, né? Com certeza. Mas queria prensar vinil, mas tá caro, né? É, o problema do vinil é isso, todo mundo curte, quer fazer, né? Tá surgindo algumas empresas nacionais, mas mesmo assim ainda tá caro, né? Tem gente falando, pô, tá quase o preço de um carro aí pra gente fazer os vinil. Pois e tal. E além disso tem que investir em outra masterização também, né? Outra mix, salvo engano, e masterização com certeza. Então é puxado. Puxado, mas a gente queria muito ter o vinilzinho. Com certeza. O que o pessoal tá fazendo é tentando ver a galera que curte a banda, que tem interesse, fazer o crowdfunding, né? Pra fazer você isso. O próprio Dorsal é uma banda mais antiga, é mais fácil fazer, mas a gente vê bandas mais novas já tentando essa forma de conseguir lançar, adquirindo fundos dos próprios fãs, né? Pra poder fazer isso através de vinil. Uhum. Eu pensei também em fazer um crowdfunding para lançar o Highway to Paradise em vinil. Tava pensando na plataforma, acho que é Catarse, que a pessoa usa para quadrinhos, né?
Eu acho que foi o que o Dorsal usou. Foi o que o Dorsal usou pra lançar o Pandemia. Aham. Uhum. E só que assim, velho, tanta coisa acontecendo que isso aí perdeu a prioridade. Sim, e até entrou no... saiu da memória. Não tem seu tempo. Entrou na memória ruim. É, aí... Mas você lembrou isso aí, eu vou conversar com o pessoal também. Às vezes a gente faz a versão vinil aí. Mas sim, acho que talvez seja mais viável no ano que vem, né? É, quando a gente for aumentando a base de pessoas que nos conhecem, sim, talvez viabilize mais o projeto, é. Com certeza, com certeza. Mas, Rod, que bela entrevista, hein? Me surpreendeu. Oh, massa. Muito show. Deu pra ver o profissionalismo de vocês, é muito foda. Isso é muito importante, muito legal, principalmente no nosso som, no nosso rock, nosso metal autoral aí. Desejo todo sucesso pra vocês com esse disco, com os próximos que virão, como tu disse aí, material não falta, né? É, não bastante. Falta. Vamos ter sorte aí que vocês consigam aí ter bastante recursos pra investir nesse lançamento, criar novos, deixar o espaço para ti, fazer teus agradecimentos, deixar uma mensagem final para a galera, dizer que o Metal com Batata está sempre à disposição de vocês, com certeza. E por fim, lógico, vai pedir mais dois sons aí para a gente finalizar essa bela entrevista. Cara, muito obrigado. É, foi muito foda conversar com você. E não só pela força, né, que o Metal com Batata dá pro som autoral, mas também para conversar com outra pessoa que é colecionador também, né, do físico, né, e foi uma resenha muito foda, e se, tem certeza, se fosse um podcast, a gente ia ficar pelo menos mais uma hora aí, fácil. E, cara, muito obrigado, agradecimentos, abriu agradecimentos com você mesmo, muito obrigado pelo espaço aí, e por essa conversa. E também agradecimento também aos meus irmãos de banda também. É, pô, quem assim, não poderia finalizar sem agradecer eles, sem agradecer também o Will também, e todo mundo que tem nos dado suporte ao longo dessa caminhada aí. E aí fico te devendo duas músicas, né? Deixa eu ver aqui, a Hard Rock Live, que é uma música que geralmente a gente encerra nossos shows também, é uma música que tem uma receptividade muito boa, e aqui assim, que tem entrado mais em playlists, né, o pessoal escuta lá nosso catálogo, que mais tem entrado em playlist é a Hard Rock Live. E, porra, uma banda de Hard Rock tem que, né, finalizar com a banda, música Hard Rock Live. E pra fechar, a música Wings, que pessoalmente pra mim é a melhor música, que eu mais gosto dentro do CD, e acho que tem a música, a letra mais densa do CD, né? É, tem ali, eu falo um pouco de pandemia, né? Pincela o assunto, mas é um pouco mais abstrato que isso. Fala sobre, sobre morrer, sobre viver antes de morrer, né? É, a Wings, o próprio... A palavra wings vem disso, né, asas, né, que é, voe, né, mas antes de você voar ou pro céu, ou seja lá qualquer lugar que for, você tem que cavalgar o vento, e não importa para onde você vai, se você for para baixo ou para cima, os dois usam um belo par de asas, né, então daí que vem a ideia, wings, e algumas partes da letra também, que nem Carpe Diem, né, pra dar a ideia de aproveitar a vida. E uma frase que eu acho muito forte nessa música, que é: seja o epitáfio que você gostaria de ler. É, então isso aí acho que é muito importante também. Então, para encerrar, eu colocaria o Wings, que é a música que tem muitos andamentos dentro dela, né? É uma montanha-russa de emoções, e culmina na voz maravilhosa das backing nativas, soltando a voz total ali no final, no ápice, né? Então, a música que eu colocaria para encerrar aí. Beleza, valeu, Rod. Vamos curtir esse. Massa, valeu, velho. Amazing, foda! Valeu, velho.
There's nothing but a shadow if you reach the light. You're just a ray. So your prayers for the sun, for some else has begun. Hope just seems to drift away when you hear crown. Once again, spread your wings to fly towards the sky. But you know you gotta hide the wind. Don't give up until the sun goes down. Every night looks for the dawn. Warm your bones while the sun still shines. Carpe diem. The faces are like a thunder. The silent ones are outnumbered. And the smile starts to fade away. Poem to a lover, like a scene undercover. Fill my chest and pave the way. When you hear crown, and once again spread your wings to fly towards the sky. Hide the wind. Don't give up until the sun goes down. Every night looks for the dawn. Warm your bones while the sun still shines. Carpe diem. Make it real. Make yourself a deal. We're not dying. We leave it to the end. Oh God, where am I? Please don't. No. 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 Spin away. Try. Life is not.